come up to meet you, tell you I'm sorry. Sou italiana, Dinamarca, Alemanha e Itália, mas provável que eu vá para Dinamarca, mas não tem nada certo. Como é que você comeu com a geladeira? Não. Como você está matando a saudade da sua mãe, da família? Segunda-feira eles vão para o Tucatu. Não é tão longe a cidade, na cidade do Paraná. Sempre tem um tempinho, vou para lá, vim para cá. É para você, como é que o futebol hoje, nosso feminino, vai estar recebendo uma coisa muito? Você está sendo mais valorizado, ainda falta muito? Acho que ainda falta muita coisa ainda para que a gente não precise sair daqui do Brasil para poder ganhar fazer o nosso ganha-pão lá fora do país. Acho que está começando com essa Copa do Brasil aí, pode ser uma das portas que estão abrindo para a gente. Espero que ano que vem as coisas melhorem mais ainda. Você podia falar mais um pouco sobre isso, sua carreira, algum fato que você achou marcante? Posso dizer, do Mundial. Eu acho que foi um fato inédito para a gente nunca tinha chegado à final. Acho que para mim valeu mais a medalha de prata do que o ouro no Pan, que o Mundial para a gente é muito difícil, a gente sabe que é difícil chegar na final. E acho que foi isso mesmo. As pessoas já te reconhecem na rua, já te pedem já, me chamam. Já se comparar com alguém de ouro. Não chego nem aos pés dele, que admiro ele, mas é muito diferente. Qual o lugar que você deixaria para sempre daqui da escola? Bom, que as meninas. Que estudem em primeiro lugar bastante, que isso é primordial para a gente que joga futebol, que a gente sabe que é difícil conciliar futebol com esporte. Então, acho que o primeiro lugar tem que estudar e fazer esporte na escola. Tentar fazer em busca do que quer e lutar bastante. Tá bom? Tá brincando, um beijo pra TV Estrela. Obrigado. Vamos receber, não, hein?